Vamos voltando com o nosso programa 100% Caipira para todo o Brasil. E agora nós estamos aqui no Parque da Uva, onde aconteceu no mês de fevereiro, né? A 54ª edição da Festa da Uva, também aniversário do município, 129 anos. E eu tenho o prazer de falar, além de ter falado com a prefeita, o vice, enfim, o prazer de falar nesse momento com o secretário municipal de Indústria, Comércio, Turismo e Trabalho. Dá para ver que esse moço trabalha bastante, né? O senhor Antônio Ricardo Miljoranza, é isso? Isso mesmo. Tudo bem, senhor Antônio? Então, uma satisfação muito grande em recebê-los aqui, né? Juntamente com essa grandiosa Festa da Uva, que está sendo um sucesso. Nós, dentro da Festa da Uva, temos várias atividades econômicas, onde o turismo é o grande centro, né, de todo esse trabalho. Então, o turismo no município de Colombo está avançando. É um trabalho importante que o município faz, com a estrutura da prefeita, com toda a sua equipe, com os empreendedores. Nós temos hoje mais de 50 equipamentos e empreendimentos turísticos, entre privados e públicos. Temos vários equipamentos públicos também. Então, para nós, a festa é um momento importante de estar divulgando o turismo. Antes, durante e após a festa, porque o turista vem na festa, depois ele volta a conhecer os empreendimentos turísticos, equipamentos públicos do município de Colombo. Hoje, na festa, nós temos aí mais de 2.000 pessoas trabalhando em todos os segmentos para dar um bom atendimento a 80 mil pessoas que vão passar a nossa expectativa nos 4 dias de festa. Por exemplo, a festa esse ano, claro, já se foi, mas eu gostaria que o senhor convidasse o senhor como secretário do turismo para que o povo do Brasil que ainda não conhece Colombo, não conhece a festa que viesse. Então eu gostaria que o senhor fizesse esse convite especial ao Brasil todo, que nós estamos falando inclusive para os países do Mercosul. Então, para nós é uma alegria muito grande, porque nós estamos divulgando o nosso turismo para o Brasil e para o mundo. Nós temos um site que é turismo.colombo.pr.gov.br. É um site moderno, bem atualizado. Você pode abrir o celular na palma da mão, os aplicativos aí, todos os smartphones, você tem todas as informações, tem o Instagram, tem o Facebook, nós temos todas as informações. E a gente tem uma cadeia dentro do circuito importante. Nós estamos comemorando nesse ano também 20 anos de implantação do Circuito Italiano Turismo Rural, que depois estendeu-se todo esse projeto para o turismo de Colombo. Então, hoje nós temos o turismo gastronômico, nós temos o turismo ecológico, nós temos o turismo rural, né? Temos o turismo dos parques, o turismo religioso, né? Então a gente tem uma diversidade de produtos e atrações de comércio e serviço dentro do turismo que é importante. Isso o quê? Ele gera um movimento econômico na cidade, a gente recebe turistas do mundo inteiro, né? Não só do Brasil, de Colombo e do Paraná. E para isso a gente está sempre investindo em qualificação, em treinamento, organizando a cidade, a prefeita fazendo investimento na infraestrutura, né, para você acolher bem, trabalhando forte para divulgar Colombo com objetivo. Colombo tem uma beleza natural, que é a natureza, que é a cultura do povo nosso, são as famílias que visitam a nossa cidade, a diversão, e nós temos uma beleza ambiental muito forte pela topografia, pela nossa região. Queremos parabenizar o senhor. Não, eu acredito que nós teríamos, assim, muito tempo para falar de Colombo. Mas, infelizmente, nosso tempo é curto, né, secretário? Quero agradecer, então, aqui o secretário Ricardo por essa oportunidade e dizer para vocês que vocês estão convidados, então, para que o ano que vem, a festa, né, em fevereiro, né, secretário? Está todo mundo convidado. 55ª Festa da Uva em 2020, todo mundo convidado. Mas, antes da festa, já vem visitar o nosso município e vem visitar os empreendimentos turísticos da nossa cidade, conhecer as belezas, a hospitalidade e a gratidão do povo colombense. Obrigado, secretário, e até a próxima. Nós agradecemos de coração, muito obrigado por esse belo programa que vocês têm, 100% Caipira. Muito obrigado, parabéns, parabéns para o Paraná, Colômbia, o Brasil e o mundo. Tá, então, secretário Antônio Ricardo, obrigado aí pela oportunidade, né? E a gente volta aí.